Presidente, amanhã, dia 6 de dezembro, completará 30 anos do assassinato de um deputado estadual constituinte do PSB do Pará, João Carlos Batista, líder do movimento estudantil, quando estudante de direito, advogado brilhante, grande orador e um deputado que prometia muito ter uma carreira política realmente muito virtuosa, e foi assassinado horas depois de anunciar fazer mais uma denúncia de que estava ameaçado de morte em visitas que fazia aos municípios onde atuava e onde era forte a presença do latifúndio, do crime organizado, dos madeireiros, particularmente a região de Paragominas. Então amanhã haverá ato público e eu queria externar minha homenagem. Presidente, queria aqui externar minha homenagem em memória a João Carlos Batista, que deixou a Sandra Batista, bancária, sindicalista, ex-deputada estadual, muito combativa, deixou a viúva, deixou 4 filhos que o dignificam, e dizer que a luta pela reforma agrária, a luta pelas conquistas democráticas continuam vivos na nossa luta do povo em geral, em respeito à tua memória, meu querido irmão João Carlos Batista.